Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e voltamos para o desafio Joseph Klimber, porém nós vamos reiniciar o desafio. Não porque não deu certo o desafio, a primeira tentativa, foi porque infelizmente eu encontrei um geyser de lama fria e eu acho que isso deturpou um pouco o nosso desafio, tá? Ia ficar muito fácil com aquele geyser de lama fria, então eu resolvi recomeçar, tá? Eu vou recomeçar com os mesmos três duplicantes que eu tinha escolhido, tá? O Ricardo Oliveira tem 8 de escavação, vai ficar como nosso escavador. Rodrigo Fernandes tem 8 de aprendizado, mas tem braço de lama e não vai ter problema, tá? Pra gente não vai ter problema isso aqui. E o Thiago Maciel tem 5 de atlético e 5 de criatividade e tem interesse em arte. Então provavelmente ele vai se envolver com a arte aí mais pra frente, tá? Ou se a gente encontrar um outro, né? Bom, sem mais delongas, todo mundo já sabe o que eu vou fazer, né? Não vou usar planta do frio, não vou usar termonulificador e não vou usar cogumelos. E provavelmente também eu não utilize dióxido de carbono para manter a comida, tá? Provavelmente eu não vou utilizar também. Vamos lá, sem mais delongas e vamos pro desafio. O que eu ia falar? Vou começar aqui, dar uma pausa. Tá? A seed sempre é aleatória, tá? Eu nunca escolho a seed. A água tá praticamente concentrada toda num lugar só. Interessante. Aqui a gente tem uma quantidade razoável já de 1, 2, 3, 4. Vamos abrir pra cá então. Abrir aqui para os três conseguirem escavar. E vamos já abrir essa parte aqui para pegar esse minério aqui. Lembrei o que eu ia falar. Eu tô querendo fazer episódios mais curtos, tá? Porque pra mim tá complicado, tá, pessoal? Eu tô soltando 2 vídeos por dia aí no canal e é meio embaçado pra... Opa! Ok, uma fumarola de gás natural dentro do... Que isso, cara? Que é isso? Uma fumarola de gás natural dentro do bioma inicial? Mas dentro mesmo, não respeitou nem a faixa aqui de granito e rocha. Vou dar uma pausa aqui. Eu vou usar a velocidade debug por diversas vezes, tá? Vou tirar esse negócio aqui, que isso aqui tá me atrapalhando. Continuo abrindo aqui. Aqui eles têm acesso, eu posso abrir essa parte aqui, tá? Beleza. Pra dar uma acelerada, tá? Eu vou usar a velocidade debug por diversas vezes. Aqui no começo vocês sabem que eu não... Não, cara, eu construí errado aqui. Vocês sabem que eu costumo não acelerar muito o jogo aqui no começo. Estação de pesquisa. Enquanto eles constroem isso aí, vai cair ali o negócio. Beleza. Abre aqui pra gente pegar todo esse material aqui. Não vou escavar o oxalito. Caramba, quanta areia. Bastante cobre. A água tá toda concentrada num lugar só. Eles vão construir ali. Então, os episódios de uma hora estão meio que acabando comigo, tá? Eu vou começar a diminuir um pouco aí o tamanho dos episódios, porque, meu, eu já lanço um episódio por dia de Oxygen Not Included, tá? Eu acho que nada mais justo os episódios serem um pouco menor pra eu poder também ter algum descanso, tá? Porque pra mim tá complicado, eu não ganho nada com o YouTube, tá? Eu faço por prazer mesmo, mas às vezes fica meio complicado soltar todo dia o episódio de uma hora. Deixa eu abrir pra cá, bom, isto posto, né? Choradeira já feita, agora vamos pro jogo. Ok, pesquisa, trabalhos, prioridade. Aqui, e aqui, nosso duplicante que vai pesquisar. Opa, prioridade pesquisa, ninguém mais pesquisa. Beleza, você fica a prioridade de escavar, e você, o Thiago Maciel, fica livre, leve e solto. O Thiago, ele não tem nada de operação, né? Aí ele tem 0. Mas eu vou pôr ele pra operar pra ele começar já a ganhar esse bônus aí. Ninguém tem bônus de construção, tá? Eles são um pouco lerdos pra construir mesmo. Mas vai compensar aí com esse bônus que eu tenho de... Deixa eu contar aqui agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6...
7, 8, 9, 10, 11, 12. É aqui. Do outro lado, a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, esse aqui vai ser o meu meio. 24 blocos. Thiago já foi operar ali. Vamos colocar para recarregar essa porcentagem aqui. Quem tem que pesquisar, já vai pesquisar. Eu vou fazer o banheiro aqui desse lado mesmo, aproveitar que a água tá aqui. Então já vamos descer a escada aqui. Eu sei que aqui é o meu local já de... Vou pôr a escada até mais embaixo, porque caso a encontre na aba ali, já consegue pegar ali. Tá com a prioridade de escavação, ok. Desce até aqui. E aqui nós vamos fazer nossa primeira bomba. O ideal é que eu faça ela aqui, né? É, o ideal é fazer ela aqui, que eu consigo escavar mais esse pedaço aqui e essa água não... não vai me atrapalhar tanto. Como a água tá toda praticamente de um lado só, isso vai ser bom. Depois eu abro aqui. Bastante água aqui, tá? Não parece, mas tem mais do que um reservatório de água aqui. Essa fumarola vai dar uma esquentada um pouco além do que eu gostaria, mas o objetivo aqui é lutar contra a temperatura, né? Mas vamos estar fora aí da planta do frio e do termonulificador. Ok, vamos lá. Tá pesquisando já. Vamos pôr uma distância aqui de... acho que 4 tá bom. 4 tá bom. Já mudar aqui a parte do... eles não querem que eles durmam. Eles vão dormir aqui só. E sem descanso, sem intervalo por enquanto. Aí, beleza. Saúde, lavatório aqui. Outro lavatório aqui. Começou padrãozinho. E eficiente. Essa água poluída aqui já gostei, hein? Essa água poluída aqui próxima aqui eu já gostei. Posso mandar ela pra cá. Posso entrar por aqui, abrir aqui, eu consigo mandar ela pra cá e aqui eu já consigo trabalhar já com um gerador. Um resfriador aquático. Já vai terminar a pesquisa. O volume do jogo tá um pouco baixo. Aí. Muito bom. Aqui agora, ixi, tem 73 kg ainda aqui, como é que eu vou subir aqui agora pra finalizar essa parte de cima? É aqui, gente, banheiro. Depois vocês mexem nesse chão aí. Acho que o Ricardo tá fazendo. É maluco. Ok, eu vou subir aqui que eu preciso de mais cobre. Vou ter que dar a volta nesse troço aqui. Eu quero esse cobre aqui em cima. Aí, boa. Uma pesquisa. Vamos para combustão interna. E... caramba, faltou cobre. Faltou não. Eles não conseguem passar aqui, ó. Não faltou, eu tenho cobre. Acelerar um pouquinho. Aí. Estação, quadro de trabalhos. Prioridade 9. Aqui tá meu dia. Ok. Vamos tentar fazer os quartos. Tem que colocar um bloco aqui, pelo menos. Como eu vou trabalhar com 24 blocos. Meu berço 2 aqui. Eita, muito alto. Ou talvez eu faça organizado. Posso fazer organizado, né? O pessoal gosta de organizado, então vou colocar mais um bloco aqui de altura. Vai ser aqui, deixa eu deixar medido já. Essa aqui vai ser a altura de entrada.
Eu quero fazer um layout, esse eu já quero fazer um layout aqui, que eu não pensei da outra vez. Duas aqui, duas aqui e duas aqui. Que é o seguinte, eu quero resfriar a base em volta com sistema de canos. Eu acho que eu coloquei prioridade 9 nisso aqui, né? Por que ninguém veio construir? Tem cobre pra isso. Que estranho. Tem bastante tempo ainda. Eu preciso finalizar essa parte aqui primeiro. Prioridade 5 daqui pra baixo. Eu preciso que vocês construam aqui, meus filhos. Tô enrolando demais. Quantos quilos tem aqui? 35. Eu não preciso do bônus. Por enquanto, não preciso do bônus de. Eu preciso só que eles não durmam. Eu não queria que eles dormissem no chão. Ah, entendi. A prioridade dele de escavação tá me zoando aqui. Aí, boa. Chegamos no segundo ciclo. Já pesquisou a bateria, então já vou colocar uma bateria aqui, se der. Vou colocar desse lado aqui, mesmo aquecendo. Mas eu não vou ligar ela no sistema, para que ela não seja carregada. Ninguém vai fazer o banheiro? Sério mesmo? Bexiga, 100%. Ela vai fazer xixi em cima da água. Não, não fez, mas vai fazer. Eles têm que jogar terra ainda aqui depois de construir, não vai dar tempo. Olha o barulhinho. Os dois são horríveis de construção. Eu coloquei a prioridade para escavação. Tô preparando já para secar o chão. Não, não vai para lá. Os dois estão levando terra para pesquisa. Vou fazer o xixi bem aqui, ó. Na hora que pular na escada. Milagre. Ah, já podia ter ido no banheiro. Deu a vez pro Ricardo? Não, então peraí. Então não vou deixar você sair daqui, não. Peraí. Já que você não fez xixi no chão, então você... Tá liberado. Aí. E você, como é que tá a bexiga? 100% também. Agora ele vai. Pode ir. Vai, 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 vai. Vai mijar em cima da água. Não, conseguiu. Conseguiu. Beleza. Quanto falta pra finalizar? Ainda não vai dar tempo de construir a... Infelizmente não vai dar tempo. Vou tentar, mas acho que não vai dar tempo. E eu vou ter que escavar esse oxilito aqui. Ou não, né? Eu posso escavar aqui e eles conseguem passar. Eles são muito ruins de construção. É, infelizmente eles vão dormir no chão, mas pelo menos não fizeram xixi na água. Não ia me atrapalhar nada, mas é chato, né? Essa fumarola aqui vai ser legal. Vai ser legal trabalhar com ela aqui no início. Nossa, mais água aqui. Muita água no mapa. Muita água. Ok, todo mundo já pode ter seus empregos agora. Ricardo, Thiago e Rodrigo. Foi o capacete.
Muito bom. Vai pôr o capacete também. É, eles não vão conseguir, eu vou dar uma acelerada já que eles vão dormir. É, não vai dar. Melhor do que eles ficarem exaustos. Tá de olho aqui, energia. Aí, agora eles conseguem. A Mucura vai morrer. Deixa eu mudar aqui para os germes a 1 milhão só, eles desinfectarem. Abre aqui. Aí, show de bola. Terminou a pesquisa já. Próxima é refinamento com força bruta e depois a gente vai pro pesquisa avançada. É isso mesmo. Falta. Geradora carvão. Vou colocar tudo aqui em cima mesmo, tá? Essa é a ideia. Tem espaço aqui para não precisar escavar para baixo. Agora aqui eu já posso finalizar aqui. Posso até dar uma acelerada já. Tô no terceiro dia, então eu já preciso de um pouquinho mais de moral agora. Vou colocar 2 de moral aqui. E o próximo ponto de moral, na verdade, o banheiro... Eu vou manter com 4 de altura aqui, que aqui não vai ser o banheiro, provavelmente. Eu vou manter aqui com 4 de altura. Escada vem aqui e aqui abre. Beleza. Vai terminar de construir ali, então já desativo esse bicho aqui. É, mudar a prioridade e alternar para muito alta e suporte à vida também eu vou pôr muito alto todos. Vou abrir aqui para... Muito bom, carvão 100%, prioridade 9. Não deu tempo. Vou deixar carregar a bateria ali agora. Tô focando na bateria inteligente, tá? Como sempre. Ó, já vai carregar a bateria, desativa a estrutura. Essa bateria não encheu porque não tá no mesmo sistema. Muito bom, então deixa eu desconstruir essas duas tranqueiras aqui. No final deu certo. No final deu tudo certo. Eu não tinha esquecido que eu não tinha ligado os fios. Ah, agora liguei. Ô, cabeção. Ah tá, mas as baterias não dividem energia, elas só carregam. Beleza. É, próximo passo, refinamento força bruta, depois pesquisa avançada. O supercomputador eu coloco aqui na ponta para ficar perto do... E vamos ver quem chegou. Opa, 5 de construção e pássaro da manhã, mas é sem sombra de dúvidas, eu preciso de um construtor. Camille. Quem vai ser a Camille? Vou dar uma olhada aqui. Meus últimos inscritos... Rodrigo Drummond, foi meu último inscrito, segundo o que consta aqui pra mim no YouTube. Seja bem-vindo, Rodrigo Drummond. Você é nosso construtor oficial. Tá impresso, trabalho e vai entrar como construtor mesmo. Sem sombra de dúvida, e vai pra prioridade, vai pra construção. E você é o cara da construção, mano. Você que comanda essa parte aí. Daqui em diante é com você. Eu vou manter assim. Construiu, beleza. Ok, aqui a gente... Falta mais um bloco aqui, que eu tirei um bloco, né? Aqui vai a escada. Essa água vai me atrapalhar um pouquinho. Vou abrir aqui já. Uma pesquisa, né? Pesquisa avançada.
E eu já posso começar a fazer o refinamento com força bruta. Aqui. Não tenho ninguém que opera, mas... Isso aqui. De agilidade, isso aqui, Rodrigo. Rodrigo Drummond. Ó. O cara obedece mesmo, hein? O cara é proativo. Muito bom. Quarto. Vou fechar o bônus aqui da moral. Uma porta aqui. Uma porta aqui. Vamos fazer esse cobre aqui. Vou fazer uma tonelada de cobre, então são 10. Quem tem operar é o Rodrigo. Vai ficar com a operação também, Rodrigo. E o Thiago não. O Thiago volta ao normal. Como ele tem 2, já faz mó diferença já. Beleza, tem o supercomputador, sensores genéricos. E com isso... Supercomputador aqui no cantinho, perto da água. Liga na energia isso aqui. Como é que tá o oxigênio? Bom. Tá valendo os bônus. Prioridade 9 aqui. Ficou um vagalume dentro do quarto. Dei sorte. Tem mais um de moral aqui, mais um de moral aqui. Agora de ativar de novo. Pera aí, vamos ver, falta quanto pra eles dormirem. Ó, não é bom ativar então, ó. Bom deixar desativado mesmo. Depois que eles dormirem, eu ativo de novo. Caramba, essa fumarola dentro da base. Tá valendo. Vai aquecer. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Carvão ali. Aí, pronto. Agora eu posso ativar de novo aqui. Quando eles acordarem, eles já vão... Como eu já tenho 2 bônus ali, acho que eu vou deixar só um de moral só. Vamos ver se vai ser o suficiente. Porque eu vou ficar com 3. Deixa eu ver. Essa água aqui eu quero mandar pra cá. Mas já seria ideal já até mandar. Bateria inteligente vai ficar aqui, o supercomputador já tá no esquema. Sensores genéricos, já tá com água e tudo. Bateria inteligente vai ficar desse lado. Metal refinado, 150 quilos. Com isso eu já faço... É, não era pro Ricardo ter batido aí não, mas tudo bem. Finalizou a pesquisa. Já vamos adiantar o cabo. Esqueci de desligar o... O cabo vem até aqui. O cabo elétrico eu já posso pôr. Já vamos adiantar já o que der pra adiantar. De altura. Abre aqui já. Vamos fazer o que dá pra fazer. Falta muito pra eles dormirem. Acho que dá tempo deles fazer isso aqui que eu mandei. Olha lá, a água foi parar onde eu, exatamente onde eu queria. Já posso ativar de novo. Ficar de olho na hora de dormir pra desligar o gerador. Mas acho que vai dar pra encher essa bateria aqui ainda. Falta mais 2. É, vai dar. Já vou desativar já. Já posso passar o cabo pra cá. Deu certinho. Não desativaram? Aí,
Não, pera aí, pô. Ativa de novo. Aí. Aqui deu certinho, já foi. Bateria inteligente. Não deu tempo? Faltou a do. Tá bom, não tem problema. Vou esperar gastar essa energia aqui agora. Ele já tá desligado, tá? Por causa do cabo automatizado. Vou abrir aqui para ajudar esse oxilito a se movimentar. E travar a cama dos outros. Tá quanto para dormir? Já vai dormir já. Talvez eu suba isso aqui mais um pouco, mas não tem problema isso ficar entrando na água, não. Valeu o bônus, valeu o bônus. Por enquanto tá tudo certo aqui. Aqui. Como eu falei, eu vou levar essa água pro meio, tá? Provavelmente pro meio mais baixo que eu puder, sem alterar muito a temperatura dela. Que eu quero trabalhar com três linhas de oxigênio desde o início, tá? Duas para base e uma para os trajes. Desde o início eu quero fazer isso. A dos trajes eu não preciso refrigerar. Aqui tem serviço ali, beleza. Agora aqui a gente pode continuar com o processo aqui. Ok. Aqui, dois de altura aqui. Cava aqui. Mais comida. Abre até aqui. Aqui em cima eu já vou começar a fazer a plantação. Então deixa eu cancelar isso aqui. Como é que tá a pesquisa? Já vai acabar. Aí eu já posso ir pra hidroponia. Ok. Hidroponia mesmo? Deixa eu conferir aqui. Vamos para hidroponia porque eu quero começar a plantar logo o fruto de seda. Aqui assim e aqui assim. Tô de bola. Como é que tá o oxigênio? Opa, fiquei aqui no lugar errado. Tá bom, mas eu já posso já colocar um desoxigenador aqui para garantir. Só faltou a bateria, né? Boa. Ó, vai ser certinho, ó. 5 kJ aqui, ó. Já vou desconstruir essa bateria. Ela já vai construir a bateria inteligente. Ela constrói muito rápido. Posso secar essa parte aqui. Perfeito. Eu vou botar 98 e com 10% liga de novo. Tô de bola. Já pesquisou a composteira? Já. Já vamos pôr a composteira aqui. Não esqueçam da composteira. Beleza, fruto da seda ali para colher. Dá aquele zoom out. Opa! Colhe tudo que der com prioridade 9. Olha lá. Ué, não foi para prioridade 9? Y. Deu alguma coisa errada aqui. Ah, tá. Tava fora do Y9 aqui, ó. Aí. Um out. Se der pra colher, já colhe. Descer até aqui. Várias sementes já aqui, ó, pra pegar. Nabo ali. Beleza. Por enquanto, estamos bem, 11 mil calorias, tem bastante coisa para pegar no mapa. Já estamos. Vamos pegar só mais um aqui para a gente finalizar o episódio. Construção e ataque.
Nossa, menos 5 de Atlético, menos 3 de Atlético. Caipira, estômago sem fundo. É, pegar um estômago sem fundo na minha atual situação, talvez não seja muito inteligente. E ele nem é tão bom assim. Ele nem é tão bom. Esse aqui seria ideal se ele não tivesse menos 3, se ele não fosse anêmico, né? 2 anêmico é sacanagem comigo. Mas eu preciso de mais um duplicante. Eu preciso, mesmo ele sendo meia boca, eu preciso de mais um duplicante. E ele vai ser nosso peão. Josué, vamos ver quem vai ser o Josué. Bom, deixa eu ver aqui, vai ser o... Meu penúltimo inscrito foi o Jonathan. Eu achava que o Jonathan já era meu inscrito. Será que ele se desinscreveu e depois escreveu de novo? Mas não, deve estar confundindo. É porque ele tem o avatar do Deadpool, deve estar confundindo. Jonathan, seja bem-vindo. Você é um duplicante medíocre, né? Tá dentro da média. Beleza? Vou colocar você aqui como... peão. E agora já é a hora de eu aumentar a minha moral aqui. Mais 2 de moral. Beleza. E... Ok. 10 mil calorias, 5 duplicantes. Tudo certo. Bateria inteligente já instalada. Vamos ligar aqui. E ok. A gente fica por aqui. No próximo episódio a gente continua. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!